Olá pessoal, hoje estou aqui na Escola Superior de Artes e Turismo para apresentar para vocês o projeto Teatro Lambi Lambi. Eu sou o Jonas e venha comigo nessa jornada pela UEA. Nas máquinas fotográficas dos fotógrafos de praça chamados Lambi Lambi, por isso o nome é Lambi Lambi. Esse projeto se iniciou durante a pandemia, era um projeto para atendermos os alunos de forma telepresencial, só que aí a história se espalhou assim pelo Brasil, né? E aí a gente acabou envolvendo 26 artistas, estudantes, professores, pesquisadores do Brasil todo. Então, hoje nós temos voluntários de 8 estados brasileiros que trabalham conosco de forma telepresencial. E no formato presencial, nós iniciamos agora, esse ano, então estamos no terceiro ano, porque o nosso objetivo é popularizar a linguagem do teatro Lambi Lambi. E para isso, então, a gente precisa trabalhar aqui no Amazonas, porque a ideia principal é essa, que a gente possa levar esses espetáculos, essas casas de espetáculos, para o maior número de lugares possível. Durante o processo online, eu construí essa caixa aqui, no qual eu apresentei durante um simpósio internacional. E esse aqui foi o meu primeiro espetáculo que eu fiz, baseado na temática que eu trabalho, que são as questões amazônicas. E eu já fui para Minas Gerais com esse espetáculo, já visitei a parte da zona rural também com esse espetáculo. Já fiz também algumas oficinas na comunidade rural por meio da inspiração do projeto. O que eu aprendi a fazer, eu levei esse projeto também para fora e para dentro das escolas. Esse projeto ele é pioneiro, porque a Universidade do Estado do Amazonas é a primeira universidade que tem um projeto específico de teatro Lambi Lambi. E nós estamos assim, chegou para a gente 30 anos depois, mas nós estamos assim, investindo muito na pesquisa. Então, acabamos de produzir o primeiro livro que fala sobre o teatro Lambi Lambi, sobre os processos de criação dos Lambi Lambeiros, e ele está sendo então editado, produzido pela Universidade do Estado do Amazonas. Além disso, a gente está recebendo muito apoio no sentido agora de podermos contar com mais bolsistas para o projeto, de conseguirmos viajar para festivais, para eventos acadêmicos. Então, eu espero que muito em breve a UEA se torne um polo de investigação, de pesquisa, de prática, de estudos dessa linguagem, que eu tenho certeza absoluta que vem muito de encontro com as necessidades do nosso estado. E aí pessoal, gostaram do vídeo? Se você tiver alguma sugestão, deixa aqui nesse e-mail que o Jornada pela UEA vai até você!